Olá malta, bem-vindos à Zombie TV. O meu nome é Bruno Rosa e sou um dos nerds de serviço. E parece que hoje vamos falar de... Quer dizer... Bom... American Psycho. Estamos numa altura em que o filme acabou de fazer cerca de 20 anos de existência e como eu finalizei este grande livro há coisa de uns dias, vou aproveitar para assim falar de American Psycho, o livro, bem como o filme, e discutirmos um pouco as suas diferenças e semelhanças. Roda genérico nessa merda. Quando o jovem escritor Bret Easton Ellis se mudou para Nova York nos finais dos anos 80 e se começou a perder naquela louca vida dos yuppies de Wall Street, que rebentavam milhares de dólares em coca, putas e ostentação, mal ele sabia que isso iria levar a escrever o controverso romance de 1991, American Psycho. American Psycho estreou nos cinemas há 20 anos atrás, causando choque no mundo cinematográfico. Era ousado, inteligente e apoiado numa atuação deslocadamente carismática de Christian Bale como o insano Patrick Bateman. O filme é realizado pela realizadora Mary Harron e, além de Christian Bale, conta ainda com William Dafoe, Reese Witherspoon, Chloe Sevigny e Jared Leto nos principais papéis. A trama segue o glamouroso Patrick Bateman, um yuppie de Nova York nos finais dos anos 80 e a sua luxuosa e louca vida de investidor, mas que secretamente executa as suas fantasias de um serial killer desgovernado. I like to dissect girls. Did you know I'm utterly insane? Mas esta sátira moderna com uma mensagem social bem definida é confundida por muitos públicos. Patrick Bateman não é uma personagem que os espectadores deveriam ter empatia ou desejar copiar e, no entanto, como também aconteceu em Fight Club ou até mesmo em Joker, parece que muitos espectadores se recusaram a aceitar o quão sociopatas estas personagens são e acabam por se identificar com eles, glorificando até as suas ações. Tanto o filme quanto o livro em que se baseia não têm a intenção de retratar Patrick Bateman como um herói. American Psycho serve como uma acusação ao capitalismo e ao consumismo desenfreado, bem como uma condenação e sátira ao tipo de masculinidade que a sociedade incentivava os homens a copiar. Devemos assim afirmar que a forma como o filme está feito é responsável pela reação do público a ele? Talvez não, pois é aqui que começa a diferença entre livro e filme. Muitos leitores consideram o livro chato de ler. Não acho que o termo chato seja a melhor maneira de descrever o livro. Esgotando talvez seja o termo mais certo. E passando o meio do livro, esta característica começa a diminuir o potencial de idolatração que, em alguns momentos, pensamos sentir em relação ao protagonista. Bateman é completamente obcecado por objetos e bens materiais e a si próprio também como um objeto, a tal ponto que é uma maldição. O texto monótono e descritivo de Ellis é o melhor meio para retratar este aspecto do seu caráter torturado. O intenso uso da descrição também é ilustrativo desta tortura. É difícil de ler, não de uma forma enfadonha, mas de uma forma em que é difícil escapar à realidade de Bateman. Um recorrente exemplo é o facto de ele ser incapaz de resistir à tentação de descrever ao pormenor as roupas que as pessoas à sua volta vestem, pois é obcecado com a sua própria imagem de superioridade. In the morning, if my face is a little puffy, I'll put on an ice pack while doing my stomach crunches. I can do 1,000 now. Nas suas 400 páginas, o livro oferece uma visão extremamente narcisista e detalhadamente negra, em primeira pessoa, o que o filme não consegue nos seus 100 minutos. Pois apesar de tentar na maior parte das cenas, o filme é apenas um resumo do livro, e por isso um grande número de episódios ficam em falta para que os espectadores se saturem de Bateman. Atenção que não quero com isto denegrir o filme, pois considero que Mary Harron fez um excelente trabalho na adaptação do livro. American Psycho pretende chamar-nos a atenção para uma sociedade cujos ideais estão trocados. É interessante observar como estamos dispostos a ignorar toda a loucura do protagonista e somos mesmo atraídos por ele nos momentos em que este defende certos ideais que na nossa sociedade, mais agora até do que há 20 ou 30 anos atrás, são interpretados como forma certa de ser. No livro, no entanto, esta idolatração é esgotada para sim dar luz à verdade.
Apesar das aparências de beleza e boa forma física, de um excelente emprego e estilo de vida luxuoso, tudo isso não é mais do que uma máscara superficial de Bateman. Não existe nada na sua essência enquanto ser sociável, além de uma completa alienação da realidade em que tenta existir, o que motiva os seus acessos de raiva e tendências homicidas. Um monstro sem alma que vê as mulheres como utensílios caros cuja única função é darem prazer, quer seja na sua farsa diária ou na manifestação dos seus desvaneios macabros. Patrick Bateman é sem dúvida o protagonista desta história, nunca sendo o herói, mas também difícil de caracterizar como um anti-herói. Um anti-herói possui alguma qualidade ou conjunto de qualidades que inicialmente estão mascarados pelas suas falhas, mas existem. Bateman não tem nada de positivo que lhe seja intrínseco e é moralmente oco. Assim sendo, só resta dizer que, além do protagonista, ele é também o vilão da sua própria história. No entanto, parece que, à medida que se encaminha para o fim, uma pequena parcela de humanidade tenta vir ao de cima. Bateman deseja uma vida normal, junto da pessoa mais pura que está no seu círculo, a sua secretária. No filme, ele poupa-lhe a vida e, no livro, ele chega mesmo a ponderar uma vida ao lado dela, enquanto ambos conversam num jantar a dois. A confissão por telefone ao advogado coloca essa questão no ar, mas com a última cena do filme, bem como as últimas palavras do livro, This is not an exit, percebemos, juntamente com Bateman, que ele está condenado a este círculo de horrores, a este recanto do inferno, do qual não consegue sair. Guess I've killed maybe 20 people. Maybe 40. I have tapes of a lot of it. Tanto filme como livro nunca deixam claro se todos os crimes e desvaneios aconteceram realmente ou se Bateman apenas imaginou tudo na sua cabeça. Conseguimos até justificar ambos os cenários. O mais importante aqui é perceber que, com toda a crise que o protagonista atravessa, ele apercebe-se que está condenado a uma vida oca sem sentido, da qual não consegue escapar nem mesmo que tente. Ele é apenas mais um e a identidade que ele procura atingir é na realidade uma farsa que todos à sua volta também procuram. Só nas suas atrocidades, reais ou imaginárias, é que ele é realmente único e original, mas tal como ele, podem existir mais American Psychos à sua volta sem que ninguém saiba. O meio em que habita dá extrema importância à aparência sobre tudo o resto, de forma a que a identidade de cada indivíduo é o espelho da identidade coletiva do grupo onde estas personagens se inserem e tanto a forma de interagir, bem como a forma de vestir, ou ainda o lifestyle de cada um são cópias de um ideal que todos veem como correto. Todos perderam a sua personalidade e subjetividade e por isso não é de estranhar que toda a gente esteja constantemente a confundir quem é quem, tanto no livro como no filme. Resumidamente falando, o filme retira todo o seu conteúdo e diálogo do livro, apenas fazendo uma reordenação e uma compressão, até porque seria impossível colocar em 100 minutos 400 páginas de livro. Tanto a realizadora Mary Aaron como o escritor Bret Easton Ellis deixaram bem claro que não queriam especificar se certos diálogos ou mesmo certos crimes só acontecem na cabeça de Patrick Bateman ou acontecem na realidade. Ambos querem que essa questão fique no ar e deixam ao espectador a sua resolução. No livro isso é feito de forma mais pausada e em várias situações ao longo de um capítulo. Portanto, a meu ver, no livro isso talvez nos deixe mais a entender que ele está a falar para ele próprio e que na realidade não está a falar para as pessoas. Existe sempre uma extrema violência e gore que no filme acontece off-screen, mas no livro é descrito detalhadamente ao pormenor. E é aí que reside uma das grandes diferenças entre livro e filme. Porque o filme é condensado, as ações de Bateman parecem mais justificadas e motivadas do que no livro. Como o livro tem mais espaço para as situações se desenrolarem, os desvaneios de Bateman são mais dispersos e sem justificações aparente. Portanto, destaca assim ainda mais a sua psicopatia. No filme parece que as suas ações são mais justificadas. Por exemplo, existem cenas que justificam as ações deslocadas das cenas a seguir. Todos os crimes parecem mais justificados e todo o desvaneio e a loucura de Bateman parece-se mais justificada. Isto porque, como as cenas acontecem num curto espaço de tempo, muitas vezes o crime de uma cena pode ser justificado pela cena anterior. No livro, muitos dos crimes
crimes estão separados por outros capítulos com outras situações completamente diferentes. Por exemplo, quando Bateman ataca o sem-abrigo na rua, essa cena no filme surge a seguir a uma cena em que ele está completamente enfadado e então procura essa libertação. No livro não, todas essas ações e todas essas situações têm mais tempo e mais espaço para respirar, portanto dão mais ênfase à psicopatia que habita em Bateman. O livro é esgotante porque foi desenhado para ser assim. Era o objetivo do Easton Ellis esgotar o leitor para nos conseguir aproximar de Patrick Bateman e da sua loucura. Obviamente que essas situações ajudam a vomitarmos a personagem. No filme isso não acontece porque parece que Bateman é o serial killer no sítio certo à hora certa e não um produto da sociedade como o livro mais aponta. Eu considero que foi uma excelente adaptação, tendo em conta a quantidade de informação que o livro tem. São montes e montes de capítulos que às vezes um pormenor num capítulo faz toda a diferença para nós obtermos mais informações acerca da personagem do Bateman. Se fosse adaptado hoje em dia, American Psycho muito possivelmente iria ser adaptado em forma de série, porque é um meio que faria muito mais sentido para dar forma a toda a loucura que está presente nos capítulos deste livro. Aconselho vivamente a fazerem a experiência de lerem o livro e verem o filme, ou vice-versa. Acima de tudo, se quiserem entrar na mente de um psicopata, este é o livro perfeito para o poderem fazer na primeira pessoa. E chegamos assim ao final do episódio 2, onde discutimos resumidamente este livro, American Psycho, e a sua adaptação em formato de filme, bem como as diferenças e semelhanças entre si. Já sabem, partilhem o filme 2 e o livro. Partilhem em cinema e continuem a ir à vossa prateleira a descobrir os filmes que têm lá perdidos. Bons filmes, bons jogos, boas leituras e até à próxima!